Não, vou comer que eu tô morrendo de fome. Morrendo. Vou encerrar a live aqui. Valeu aí, moçada da live. Não entendo nada desse jogo. Esse jogo você... Pô, vocês são muito... Essa geração dos anos 2005, né? Pô, Diablo, né? Pô, você faz um personagem, mata os demônios, pega itens, fica mais poderoso, mata demônios mais poderosos, pega melhores itens, aí mata demônios mais poderosos ainda, pega melhores itens e faz isso, tipo, no infinito, tá ligado? Basicamente é isso. É isso aí. Moçada, aqui, ó, a live daqui é... Eu não sei nem desligar a live, velho. A live, como é que desliga a live? Não sei. Não, deve ter um botão aqui, vou descobrir. Ah. Porra, não tem, velho, é impossível. Tipo, tem um jeito que eu desligo a live, tá ligado? Um jeito certo. O jeito é eu fechar. Não. Não é no OBS, tá ligado? Se eu só fechar o OBS, é o jeito tosco. Tem um jeito assim, que oficialmente, tá ligado? Tô descobrindo. Melhor que não fechar. O Google digita como fechar live da Twitch. Não, calma aí, eu vou descobrir. Não subestime a minha burrice. Porra, tô há 3 horas e meia aqui, velho. Pensa nisso. Pô, não pode ser tão difícil assim, velho. Tô tentando descobrir como é que fecha a live, assim, oficialmente. No YouTube tem um botão. Encerrar a live. Gigante. Aqui não tem. Minha esposa falou que o YouTube é feito pra velho, por isso tem um botão gigantesco. A Twitch que é feito pra pessoa dos anos 2000, o botão é minúsculo, fica escondido. Não, ó, Stream Manager. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir encerrar do jeito oficial. Cara, eu tô achando que não tem, velho. Não, peraí, vou ter que ir no Google. Ó, how to end Twitch stream on PC. Você vê que as pessoas procuram isso no Google. É uma busca que é feita no Google. Quer dizer que eu não sou o único burro. Eu não sou o único velho. Ó, tá escrito aqui. Entre no Stream Manager. Eu tô no Stream Manager. E aperte no botão end stream. Porra, cadê o botão? Véi, esse botão não existe, véi. Porra, cadê o botão? Ctrl F. Aí na caixa de busca você escreve end. Não tem, véi. Esse botão não existe. Pode ser. Não existe. Um gênio. Um gênio. Porra, meu. Para. Eu vou conseguir. É só uma questão de tempo. Eu tô quase abrindo uma stream aqui só pra ver como é que encerra. Poliana tá quase vindo aqui. Vem cá, Poliana. A Poliana falou que não quer vir, que ela não quer aparecer. Não, calma aí, moçada. A gente vai conseguir. Véi, não existe. Não existe esse botão. Esse botão não existe. Não existe o botão... Não, a outra vez que eu fiz stream, eu desligava no OBS, mas eu não quero desligar no OBS, eu quero desligar na realidade, na vida real.
Sim, eu escrevi no Google. Agora, onde que é? Essa aí é o negócio? Essa é a tela, é. Onde que tá o botão? Aqui. Na flechinha pra baixo ali? Não tem mesmo? Não é fácil não. Não vai rolar, velho. Não existe. Uma live infinita? É, ela nunca vai acabar essa live. Ela até amanhã vai ficar aqui. Não, calma. É questão de honra agora. Pode. Não achei. Questão de honra. Come e dorme na live. Quer ver de novo? Tá comprovado que eu não sou burro. Tão burro. Porque minha esposa veio que não achou. Não tem, velho. Não tem. Não existe. Não existe. Não existe. Aqui é do chat, né? Não é aqui? Tá, foda-se. Eu vou desligar no OBS. Adeus, pessoal. É, se alguém descobrir como fecha a stream no Twitch, manda no meu Instagram, @mariovergueira, que eu não vejo nunca. Ou manda na... manda lá. Falou, pessoal. Muito obrigado e até a próxima transmissão.